assim, eu não participei de nenhum evento presencial ainda, que eu tenho aprendido com você aí no seu canal do YouTube, né? Tem me Legal. ajudado bastante aí, me dado umas dicas boas aí. Legal. Ótimo. Oh, everybody's coming. People coming, yes. Bom, então, dá bem boas-vindas aqui ao Luiz, que chegou, acho que ele está sem vídeo, e ao Marcel, que também está sem vídeo. So, Vicky, I think it's five of us. Maybe Yeah. we can give it a start, and if people join us, then we will let them know what's going on. I'll make a little. Oh, it's okay. It's already 10 past with you. So, welcome everyone. Welcome, Luis and Luis. Então sejam bem-vindos a todos, nossa sessão aqui do sistema off de biohacking. So, breathing is one of the ways to biohack your system. And breathing alone has a profound effect. Breathing together, that has an even more deeper effect. E então a respiração, ela é uma chave muito profunda na nossa saúde. E respirar por si próprio já nos traz muita, já tem muito poder. Então, respirar juntos ainda então é mais poderoso, ainda é mais eficiente. Yes, if we breathe together at the same time with a goal, we create a field. Scientifically, we would call it a biofield. And it's an energy field or a space which Tiagi and I hold, in which things can, yeah, things happen more deeply. E o fato da gente estar aqui unidos com esse propósito, respirando com intenção juntos, a gente cria um campo eletromagnético que está sendo amparado pelos facilitadores, e isso faz com que a nossa experiência se potencialize muito, né? Faz com que as coisas aconteçam com mais profundidade. They're talking about we are going to dive deep into the nervous system, and what does that mean? It means we go into the autonomic nervous system, which usually you cannot read. And the autonomic nervous system consists of two branches: the parasympathetic, which is rest and digest, relax, and the sympathetic, which is flight or fight or action. Ok, então o que a gente vai estar fazendo nesse período de tempo juntos é tocar profundamente o nosso sistema nervoso autônomo, que é dividido em duas seções, o sistema simpático e o sistema parassimpático. O sistema simpático, ele estaria ligado às nossas ações, às nossas habilidades de luta ou fuga, né? Quando a gente está mais assim ativo. E o sistema parassimpático, toda essa fiação nervosa parassimpática é responsável pela nossa restauração, pela nossa digestão, pelo nosso descanso, pelo nosso relaxamento. And it is not that it is either parasympathetic or sympathetic. It is more parasympathetic or more sympathetic. So you can be totally in this state or totally in this state, or you can be in the middle. And if you train those states, it becomes a muscle and you have a very strong bowel. E então, da mesma forma, nós podemos estar totalmente em simpático, ou seja, superativos, super com dificuldade de relaxar. A gente pode estar também completamente parassimpático, que já quase vira uma letargia, ou a gente pode também estar encontrando um equilíbrio, como se fosse um músculo mesmo. Então, a gente trabalhar de um lado para o outro, a gente estaria como tonificando toda essa fiação nervosa, de maneira que a gente fica mais hábil para responder. Tanto num que precise de uma certa ação, quanto no outro, que é a habilidade da gente relaxar pela vontade. So, and we are going to dive deep into that by breathing, and we will do three kinds of breathing, and with that we travel from totally parasympathetic to in the middle, or flow to totally sympathetic. E o que a gente vai estar fazendo hoje, a gente vai estar praticando três técnicas de respiração diferente, que uma vai nos colocar completamente em parassimpático, ou seja, completamente em relaxamento e restauração. Depois a gente vai trabalhar uma que nos coloca no meio dessas duas, e depois uma que a gente vai completamente em sistema simpático.
And now I will put up a slide to explain the three breathings. Let me see, share. And then I say share. So, yeah. So the first breathing we are going to do is called the rectangular breathing. And there is no pause between the inhale and the exhale. Now, the horizontal, these vertical lines are the inhale and the horizontal are the exhale. And it goes like this. One, two, and out, two, three, four, in, two, out, two, three, four, in, two. So we exhale longer than the inhale. Perfeito. Então, a primeira respiração que nós vamos estar praticando é o que nós chamamos de respiração retangular. Ela não tem pausa entre a inspiração e a expiração. Então, a gente vai, é simbolizado por esse retângulozinho, então a gente vai inspirar num dos lados, que é, ou seja, a inspiração vai ser a metade da expiração. Então, se a gente inspirar em dois batimentos, a gente vai expirar em quatro. Tá? Isso pode ser feito em 2 e 4, 3 e 6, 4 e 8, e de acordo com a sua capacidade pulmonar. Thank you. And the next we will do is the square breathing. This has pauses in it. And that goes like this. One, two, inhale. One, two, three, four. Pause, two, three, four. Exhale, two, three, four. Pause, two, three, four. E a seguir, nós vamos estar praticando a respiração quadrada, ou quadrangular, que ela essa já tem pausa, então a gente vai respirar em quatro, nós vamos pausar em quatro, soltar o ar, expirar em quatro e pausar novamente em quatro. Então, existe sempre uma pausa no mesmo tempo do que a inspiração e a expiração. Então, nesse é tudo igual. And then the last breathing we will do is the pi breathing. It is powerful, intense breathing or intentional breathing. And it is 30 times no pause, plus an retention, plus inhale, second 10 second pause. I will show you later. E a terceira respiração que nós vamos praticar é a respiração pi, também profunda e intensa, ou profunda e intencional, que você pode também estar de novo mantendo uma certa intenção durante essas práticas todas. Nós vamos estar fazendo 30 respirações sem pausa. Depois nós vamos estar fazendo uma retenção com os pulmões vazios. E a seguir, quando houver a necessidade de respirar, nós vamos respirar e reter o ar por 10 segundos. Yeah. And the inhale is longer than the exhale. It goes like fully in, let go. Fully in, let go. Fully in, let go. Fully in, let go. E um detalhe... You do it 30 times and then... Mm-hmm. Sorry. And then if you let go, you have a pause and you wait until you have the need to breathe and then you breathe in, fully in, and then we go to the next round. Right. E um detalhe importante é que a nossa respiração pi, a inspiração, ela é mais intensa e mais profunda do que a expiração. É diferente da respiração retangular, que é o oposto. Então, essa você inspira com mais força, que é o lado maior aqui do quadradinho, do retângulo, no terceiro retângulo. Depois você solta o ar relaxadamente. Isso você faz sem pausa por 30 vezes. Depois você solta todo o ar, que é essa linha reta aqui. E você fica o tempo que você conseguir sem o ar. Quando tiver a vontade de respirar novamente, você vai inspirar e manter por 10 segundos com os pulmões cheios para a gente começar um segundo round. I think we need to get on because our time is gonna... Yeah, I think so too. So I will quickly show this the second slide, last. So by the first, we are totally parasympathetic. The second one, we are in the middle. It's also called a sniper breathing because you have to be very calm to shoot someone and still alert. And the third one is totally parasympathetic. And then the jump to parasympathetic and then jump to sympathetic. And then jump back again. Right.
Tá, então aqui, só para a gente entender o que está acontecendo no nosso sistema nervoso, a primeira vez, a primeira respiração vai nos colocar completamente parasimpático, ou seja, completamente relaxados. A segunda respiração quadrada vai nos colocar entre um e outro, porque vai estar trabalhando nem simpático nem parasimpático, meio do caminho. E a terceira é a mais intensa, porque ela coloca você completamente em sistema simpático. Depois, na retenção, ela te joga lá para parasimpático, ou seja, um relaxamento profundo. Depois, na segunda respiração, da de recuperação, ela vai de novo para simpático. Então, você fica... você trabalha os dois sistemas nervosos num sistema só. Henrique, seja bem-vindo. Ok. Henrique, so you missed the explanation, but there's no problem. You will just follow along. Stop share. So, like this. We will do it very shortly in the time. I guess the first two breathing either each 1 minute, and then the last one, I guess, two rounds. What do you think, Diani? That's great. We can do that. And what I would suggest is that I've got a drum with me, so I can count the time. Great. So then it will be, even if they get a little bit delay, that should be fine. Então, olha aqui, a gente vai fazer a primeira respiração. O Henrique que não pegou essa explicação. A gente vai estar fazendo a respiração retangular. Inspirar em dois tempos e expirar em quatro. Eu vou estar aqui contando o tempo com o meu tamborzinho aqui. E vou estar indicando, então. A gente vai fazer isso por 1 minuto e meio. Ok? Ok, are we ready, Vicky? You ready? Yeah, I'm ready. You're doing it, eh? Okay, so I'm counting this one. I'm going to put my timer as well. Okay, todos prontos. Então, acho que a gente pode, então, né, fechar os olhos, porque agora a gente só vai precisar ouvir. Respira normalmente. Podem soltar o ar. E a gente vai começar agora. Então, inspira em 1. Ok? That was 1 minute and a half. Ok. And notice how you're feeling. Então, faz how relaxed you are, how energized you are, and what the mood is. Faz um check-up agora. Como você estava alguns instantes antes de começar e como é que 1 minuto e meio dessa respiração retangular te colocou? Como é que você está... Faz uma leitura interna aí, vê como é que você está se sentindo. Se quiser tomar alguma nota, faz alguma anotação. Isso é apenas um autoestudo. Então, nós vamos agora então passar para a respiração quadrada ou quadrangular, também chamada de respiração do atirador. Essa, então, vai consistir da gente fazer inspirando em 4, pausando em 4, expirando em 4, pausando em 4. Ok? Essa, então, vai elevar um pouquinho agora naquela escala que a gente mostrou. Então, totalmente parasimpático, a gente começa a ficar um pouco mais tonificando também o sistema simpático. E ela é perfeitamente equilibrada, isso. Essa respiração, por isso, é usada também pelos atiradores. Ok? Então... faz de novo aquela leitura interna, vê como é que você está, para que depois dessa respiração você possa sentir essa comparação. Shall we do it for another 1.5 minutes? What do you reckon? Yeah, good plan. Yeah. Ok, então a gente vai fazer isso por mais 1 minuto e meio. Vou contar 3, a gente vai começar então. 1, 2, 3, inspira. Pausa. A gente pode fazer. Take a short mental note to feel how you feel, how relaxed you are, how much energy you are, and how your feeling is. Então faz esse acesso, essa, né, como é que você está se sentindo agora, se você está mais relaxado quando você começou, mais energizado.
So shall I do the last one if everybody understands fully in and let go? I think they understand. Okay. Então tá. Yeah? A Vicky vai agora então guiar a terceira e última técnica, respiração Pi. Então quando ela disser fully in, é tudo para dentro. Let go seria solta o ar, tá? There we go. Okay. I will do two rounds. There we go. Fully in. A gente vai fazer dois ciclos, então, e ela vai estar então nos guiando. Então, fully in, tudo para dentro, let go, pode soltar. Okay, we are ready. Okay, we are ready. Okay, fully in, let go. So. Fully in, let go. Fully. Okay. Everybody ready? Todos prontos? Okay. So normally I would meditate, but we have less than a minute, so we can only share very, very quickly. Então, if you want. Normalmente a gente faria uma meditação agora, só que o nosso tempo pelo Zoom ele terminou. So, what we could say also, maybe I don't have Luis, I think I've got everybody's contact. They could also share in the off group if they would like to send their impressions. Very good. Então, uma coisa que a gente pode fazer, yes, para a gente não ficar com essa sensação de que poderíamos estar compartilhando um pouco, eu acho que só o Luis Gustavo talvez não esteja no grupo do sistema off, a gente poderia trocar as nossas impressões por ali, se caso houver a necessidade, a vontade da gente fazer, de trocar alguma impressão, de comentar alguma coisa. Ou a gente pode fazer em alguns segundos que nos restam. Alguém gostaria de compartilhar? So anyway, already thanking everybody for being here. It was great that you were here. Bom, a Vicky está agradecendo de coração, né, o tempo de vocês, a presença de vocês, por estarem aqui nesse domingo de manhã, respirando pela paz. Gratidão. Agradeço a oportunidade aí de estar aprendendo com vocês. Hein? Valeu. Graças. E thanking the opportunity to be learning with us. E gratidão também por, né, por estarem aqui presentes. O Luiz ali também falando tchauzinho para nós. A ideia é que nós possamos estar tendo mais sessões dessa. E talvez a gente faça alguma coisa a respeito para essas sessões serem um pouquinho mais longas.